pessoal, tudo bem com vocês? Então, sou a Agatha. Então, gente, hoje vamos jogar 99 noites na floresta. Meu Deus do céu. Mas o desafio vai ser sobrevivendo 99 noites sem a fogueira. Sim, galera, e eu tô aqui com a minha amiga principal, Calva. Eu tô aqui com ela e nós duas vamos jogar juntas. Então, vamos lá! Então, gente, a gente vai pegar aqui algumas madeiras pra gente conseguir expandir o mapa, pra gente conseguir explorar essas coisas. Mas aí depois a gente vai deixar a fogueira apagar. Gente, eu tenho muita sorte. Eu consegui achar um baú vermelho. Eu consegui aqui uma arma de 40. E a Manu tá ali, ó. Cadê ela? Aqui, ó. Cadê? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, gente, eu acabei de ver. Eu tô morrendo de fome. Deixa eu ir lá e já eu volto, gente. A gente só tá abrindo aqui o mapa. Aí quando chover, a gente vai deixar a fogueira apagar. E a gente vai, tipo, aumentar, sabe? O mapa, porque o mapa ainda tá pequeno. E a gente quer aumentar o nível. Aí depois a gente deixa a fogueira apagar. Então já a gente volta com a fogueira apagada. Então, gente, a fogueira aqui tá quase acabando, ela tá no nível 12. A Manu aqui tá comigo, a principal Calva, tá aqui comigo. Aí, gente, a gente esquentou um monte de comida pra gente levar lá, pra gente conseguir sobreviver. Então, vamos lá, a gente levar as comidas lá pra torre, porque o Alce, né, não vai conseguir deixar a gente, tipo, pegar a gente lá na torre, né? Então, é mal alta. Aí, a gente tá deixando as coisas. Aí, pra passar o dia mais rápido, a gente tá fazendo um monte de cama, entendeu? E pegando as crianças. Ó, gente, tá cheio de comida aqui. Deixa eu botar tudo aqui. Eita. Aqui. Ai, meu Deus, é muita comida, credo. Aí, pronto. Aí, gente, eu acho que eu vou esquentar esses daqui, ó. Porque esse daqui não está esquentado. Então eu vou esquentar. Ó, a gente falou que tá quase apagando, tá quase acabando, gente. Aí a gente vai conseguir cumprir o nosso desafio. Tô no nível 6. Deixa eu esquentar essas comidas aqui. Deixa eu pegar várias também, né? Várias cenouras aqui. A noite já está se aproximando. Pegar o máximo de comida que tem aqui. Pra gente conseguir sobreviver. Deixa eu escrever aqui pra ela. Bom, já escrevi aqui pra ela, pra Manu Calvície. Deixa eu pegar mais comida, né? Pra pôr aqui. Vou pegar isso daqui, gente, porque é bom, entendeu? É bom pra mim. Eu já tô com fome, né, gente? Vocês estão vendo aqui. Peguei aqui. A fogueira tá quase acabando, graças a Deus. Deixa eu ver o que ela falou. Tá. Nível 5. Agora eu vou lá onde ela está. Eu vou lá ficar com ela. A fogueira já vai acabar. Então eu vou ficar lá com ela, gente. Vamos lá, na torre, onde ela tá. Eu espero que ela não acabou com a comida, né? Porque se ela acabar com comida, misericórdia. Deixa eu ver aqui. Eu vou ficar morrendo de fome. Eita. Ui, misericórdia. Cheguei. Cheguei com mais comida. Aí, pronto. Tem muita comida agora pra gente comer, viu, Manu? Tem muita comida. Eu vou pegar esse bife, que a minha vida vai aumentar mais. E deixa eu ver o que tem aqui.
lanterna, tô precisando de uma lanterna. Agora bora explorar o mapa. Vem, Manu. Vamos explorar o mapa. Então, gente, eu não entrei nisso daqui, né? Então vamos entrar. E já é o dia 18, né? De por causa das crianças é a cama. Deixa eu pegar esse parafuso pra gente conseguir construir alguma coisa, alguma cama, né? Alguma coisa também de comida, sopa, essas coisas. Diamante. Consegui um diamante, agora eu tô com 132. E também tem mais lá na frente. Deixa eu pegar aqui. Oxi, o que é isso? Do nada, gente, vocês viram? Deixa eu pegar mais madeira, né, pra eu construir lá alguma coisa. Aqui. Peguei bastante madeira. Aqui um lobo ali, meu Deus. Carvão não vamos pegar, porque a gente não vai precisar. Deixa eu matar esse lobito. Mais um pode vir pra cima, não tenho medo. Deixa eu comer. Deixa eu ver aqui. Pegar isso aqui. E bora ver o que tem nesse baú. Vamos ver. Ah, tem um rifle. Eu vou precisar só de um revólver, porque não vou precisar mais de um rifle. Não é rifle, né, gente? É revólver, eu acho. Sei lá. A Manu ainda tá parada lá. Só eu que tô me movimentando aqui. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu comer curtinho. Ah, gente, eu tô trazendo de novo 99 noites, porque eu vi que vocês gostaram bastante no outro vídeo que eu fiz. No outro vídeo que eu fiz fazendo, tipo, o desafio 99 noites, só comendo frutinhas. Aí vocês amaram, então eu queria trazer de novo aqui pra vocês. Agora, deixa eu ver, tá no já... Meu Deus, já tá no nível 2. Ótimo, graças a Deus. Então eu vou lá pra casa onde a Manu tá. Que é por aqui, né? É por aqui. Oxi. Oxi, gente. Meu Deus. Ah, aqui. Encontrei. Ai, gente. Aqui, eu não tô enxergando é nada. Meu Deus do céu, gente. Misericórdia. Ai, meu Deus, um Alce. Ai, que medo de você não, Alce. Ai, Alce. Manu do céu, cuidado, Manu. Manu do céu, cuidado. Manu do céu, Jesus tem poder. Não consegue. Não consegue. Calma aí. Não consegue. Não consegue. Ai, meu Deus, não consegue. Meu Deus do céu, gente. Que é isso? Ai, meu Deus do céu, gente. A gente só inventa coisa, né? Na verdade, só eu invento coisa, né, gente? Tô morrendo de fome, acabei de ver aqui, ó. Vou comer, porque aqui comida não falta. Comida aqui não falta. A fogueira tá quase tinta. Graças a Deus, né, gente? Graças a Deus. E aí, dia 19, agora vai pro dia... vai pro dia 20. Deixa eu ver aqui. Agora bora explorar mais o mapa, mais ainda, porque eu quero ver, né, gente? Bora explorar aqui o mapa. E eu vi, gente, que agora tem o mapa do vulcão, né, que eu vi lá. Mas eu não vou querer explorar porque é perigoso, né? Então ainda não vou querer explorar. Vamos pegar bastante parafuso que a gente vai precisar. Ai, que pena que eu não posso pegar mais essas gasolinas. Ai, gente, já sei, vou pegar essa gasolina pra eu conseguir esquentar, sabe, a comida, entendeu? Ah, não, gente, é melhor não, né? Então deixa a gasolina aqui. Então eu vou pegar aqui. Já tem saco bom, vou levar lá pra Manu. Manu tá ali. Vou levar pra ela, coitada. Ela não tem nenhum saco bom, coitada da bichinha, tá precisando. Vamos lá levar pra ela. Fogueira fica aí, ó. Pode apagar vontade, porque eu não vou querer, sabe, ficar com você. Vou ficar aqui, ó. Na torre mega 5 estrelas.
Meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, que saco. Ai, gente. Eita. Ai, meu Deus. Mano, que ódio, que ódio, que ódio. O fogo se apagou. Você não está mais seguro. É claro que eu tô segura, querido. Querido, sei lá. Que a gente aqui, ó, tá na Mega Torre. 5 estrelas. Aqui, ó. Manu, você vai precisar descer lá embaixo, tá? Sinto muito. Aqui, ó. Um saco bom. Tem um golpe, saco bom. Ai, mano, é só você... É só você pegar. Só você pegar, você consegue. Só pra você pegar. Gente, você sabe o que eu vou fazer? Misericórdia! Toma! Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu coração, mano. Meu Deus, mano. O Alce tá com fome. O Alce. Pai amado, Jesus Cristo. Misericórdia. Pai amado. O Alce do nada ficou com fome. Misericórdia, tá botando o lobo do nada aqui. Meu Deus, eu ficar com dele. Oh, meu brilho, você quer. Meu perfume, você quer. Mas você não leva jeito pra ter sucesso, pra ter o meu brilho. Ai, meu filho, pode subir aqui, ó. Você pode subir quantas vezes você quiser, mas você não vai conseguir aqui, não. Aqui, ó, é ótimo lugar, querido. Pode ficar aí, ó, com fome que eu tô nem aí. Viu, Alce? Alce, querido Alce. Vem me pegar, vem. Vem pegar. Vem pegar, vem. Ai, gente, o Alce tá com raiva, mas eu não tenho medo dele, não. Eu não tenho medo dele. É, Alce, não tem, não. Gente, a Manu vai ficar aqui parada porque ela tá fazendo as coisinhas dela. Mas já ela volta aqui pra ficar com a gente. E consegui aqui subir no teto, né? Aleluia. E já é dia 26. Tá bom, 26. O Alce está com fome, eu consigo de algo e... Tá. Bora fazer, gente, várias armadilhas para saber. Então, bora fazer uma volta de... Ai, tá tudo esgotado, gente. Tá tudo esgotado, mas tudo bem. Bora colocar, então, várias prateleiras. Então, tem várias prateleiras. Vai proteger do monstro alto. E deixa os custistas aí, velho, pode. Vai destruindo. Prontinho. Terminei. Vou pegar aqui, ó, um pouquinho da sua comida, tá? Porque eu tô morrendo de fome, então sinto muito. A comida vai ficar crua? Vai. A gente vai se arrepender? Muito, mas o problema é nosso. Comer. Agora deixa eu levar lá pra cima. E já é o dia 26 que a gente tá conseguindo sobreviver. Eu espero, gente, que a minha internet não caia. Se minha internet cair agora, meu Deus. O Alce já tá querendo aqui me pegar, mas não conseguiu, né? Porque eu sou a estrela do mundo. Eu sei que ele tem inveja da minha beleza. Mas aí, gente, o problema dele, entendeu? A gente é as maravilhosas. Maravilhosas, perfectones. Tá, vamos ver, gente, que tem alguma coisa de boa aqui, ó. Que eu lembro que tinha alguma coisa. Aqui, ó, tem parafuso. Deixa eu ver. Terminei. Ok. Manu, nossa, eu vou contar um babado pra ela, gente. Vou contar um babado. Aqui. Ai, meu Deus. Oxe, cadê a menina? Oxe, gente, cadê a menina? Sumiu de nada, caraca. Gente, ela tá bugada, coitadinha dela. Tá bugada a internet. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, hoje vai ter luta.
bora ver, gente, o povo. Vamos ver o povo. A gente vai lutar de dia, meu bem. A gente vai lutar de dia. Vem aqui, ó. Tá bom. A gente vai lutar de dia, gente. Tô nem aí. O lobo aqui, ó, tá tentando pegar a gente, não tá conseguindo. Ó, o Alce tá com fome, mas ele quase me pegou, né? Mas tudo bem. Nada vai me parar. A Manuzinha tá aqui, ó, bem plena. Não tá com fome nem nada, tudo bem, né? E o povo tá lá, gente, se matando, essas coisas, né? Cai na armadilha, eu acho. E é isso, gente, a vida é assim, né? Aí, a gente, pra mim... Oxe, do nada, gente, do nada eu vi um negócio... Ai, que susto! É, gente, a vida tá bem plena. Ai, gente, esse desafio tá sendo bem bom. Tá sendo bem fácil. Eu acho que a gente vai conseguir sobreviver até 30, 40... Por aí, gente, por aí. Mas eu sei que a gente vai conseguir sobreviver. Aí, ó, tá brotando lobo, mas nada vai parar a gente. Nada vai, oxe, lobinho. Ó, a gente tem 2 lobos aqui, ó, 2 lobos, caminhando por caminhando. Vamos lá, procurando a gente. Eita, Glória. Eita, gente, eu vou empurrar ela. Aqui mesmo, não deu. Vamos lá, Tá bom, bora lá, gente. Pegar esses custistas velho podre. Porque estão, gente, irritando a gente. E eles... Aí, ó, esses custistas velho podre. Custista velha podre, gente. Coisa feia, esses custistas velha podre. Aqui, ó. É fácil, seus custistas velha podre. Deixa a gente em paz. Matei. Vem. Vem com a mamãe, vem. Oh, my God, vem com a mamãe, vem. Vem. Aqui, ó. Isso aí direitinho. Aqui, ó, vem você aqui, ó. Aqui. Vem. Eita, que lindeza. Oh, Glória. Vem você aqui também, ó, vem. Gente, olha. Meu Deus. Ah, não. Não é possível. Calma aí, gente. Eu vou voltar. Ah, se eu vou voltar. Não vai ficar aqui desse jeito, não. Gente, eu voltei. É porque, gente, então, minha internet vai pode já caiu. Então, gente, voltei aqui. Principal... Ah, não. Não. Não é possível. Não é possível. Oh, não é possível. Gente, a gente morreu no dia 30, cara. No dia 30. Ai, meu Deus, eu não consegui cumprir o desafio. Ah, não, a gente conseguiu cumprir. Eu não sei nem o pego Vou falar. De fogueira. Então, gente, esse que foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você assistiu até por aqui, deixa seu like, se inscreve no canal. E tchau. Tchau, galera. Eita, como a Alice vem atrasada.